Pessoal, boa noite. Eu estou tentando pela primeira vez utilizar essa ferramenta do PowerPoint, que é tentar a gravação de voz, para tentar melhorar as minhas aulas. E eu vou fazer esse primeiro teste utilizando uma série de slides que eu fiz como um resumão para vocês estudarem para a prova, né? Vocês vão ver que eu mudei a sequência de alguns slides porque eu achei melhor para vocês, para essa primeira prova, mudar essa sequência. Então, esse primeiro slide mostra que nós temos cinco elementos na Terra que são os principais, que são carbono, nitrogênio, oxigênio, fósforo e enxofre. Esses cinco elementos, se vocês deram uma olhada, o número atômico deles é menor que 20, e a maioria dos elementos que fazem parte ativamente da nossa constituição e da vida na Terra tem um número atômico menor que 30. A maioria desses elementos foi formada durante o Big Bang. Eles são, de uma forma ou de outra, parentes ou descendentes dos átomos de hidrogênio e hélio, né? Pode ser fusão do núcleo pode ser formado por fusão do núcleo de hélio ou por espalação que aconteceu em outras estrelas, né? Esse termo espalação, eu peço que vocês procurem no Google da vida, mas não vai ser tema da nossa prova. Então, é interessante notar que de número de átomos que varia de 0 até 90, nós temos cinco elementos que dominam a nossa vida, né? Passando para o segundo slide, eu bati bastante nesse ponto, né, que a vida é uma sequência de reações de oxirredução e que esses cinco elementos são os tijolinhos, né, das macromoléculas biológicas. Dentre elas, proteínas, ácidos nucleicos, lipídios e carboidratos. E que as macromoléculas, essas macromoléculas, elas necessitam de energia para serem formadas. E essa energia advém de reações de oxirredução mediada por micro-organismos. Então, eu acho que o melhor exemplo das reações de oxirredução, que nesse caso não é mediada só por micro-organismos, mas também por nós, humanos, é reação de fotossíntese e respiração. A reação de fotossíntese é uma redução e a reação de respiração, de decomposição da matéria orgânica para obter energia, é uma reação de oxidação. Então, talvez as reações de oxirredução é o tipo de reação, talvez o tipo de reação mais importante na face da Terra. No outro slide, nós definimos ciclos biogeoquímicos, que na verdade são movimentos desses cinco maiores elementos pelos diferentes reservatórios da Terra, do planeta, né, que seriam os continentes, a atmosfera, melhor falando, a biosfera, a atmosfera e os oceanos e o interior da crosta terrestre. Como eu disse, os ciclos biogeoquímicos são movidos pela busca dos organismos por energia ou para constituir as suas moléculas, e essa obtenção dessa energia se faz através da reações de oxirredução, que são simplesmente transferências de elétrons. Então, o que gira o motor dos ciclos bioquímicos são essas reações de oxirredução. Depois, na primeira aula que eu fiz uma inversão, eu não sei se vocês lembram, nós conversamos sobre a origem da vida, né, e sobre o que era a vida, né, e nós percebemos que a vida não é simplesmente um amontoado de proteínas que podem se reproduzir, que podem copiar umas a outra, como é o caso, umas às outras, como é o caso do DNA. Mas que é mais que isso, tem o amor, tem vários outros tipos de sentimento, mas falando em termos puramente químicos, a vida é um apanhado de reações químicas que conseguem se multiplicar. Então, nós
divagamos que nós tivemos um ancestral comum, que provavelmente foi um procariota, que ele se formou daquela sopa primordial, que era um caldo de várias protomoléculas orgânicas, aminoácidos, e provavelmente esse ancestral comum nosso, ele obtinha energia através de uma reação de oxirredução, onde ele utilizava uma molécula de hidrogênio para a formação de uma molécula orgânica que depois ele quebrava para a produção de energia. Provavelmente esse ancestral comum nasceu no fundo do mar, onde existem como é que é o nome em português, esses mini vulcões que jogam uma quantidade de CO2 bastante grande no chão, no chão do oceano, né? No fundo do oceano. Então, esse ancestral comum se baseava numa reação de oxirredução. Aqui no caso é uma redução, que eu estou incorporando uma molécula de hidrogênio e uma molécula de CO2, e estou construindo aqui uma molécula orgânica. Depois nós conversamos que, antes da fotossíntese, a vida era baseada nessas reações de oxirredução, nunca utilizando oxigênio, uma molécula de oxigênio como aceptor final de elétrons, mas utilizando-se outras moléculas, né? No caso, por exemplo, aqui eu usei o sulfato como aceptor final de elétrons, o ferro 3, o manganês 2 e o nitrato. Essas reações de redução, elas na verdade elas produzem energia, né? Porque como eu falei, a respiração, desculpa, a fotossíntese nada mais é que uma reação de redução. Nesse caso, essas moléculas, organismos obtinham energia para formar moléculas orgânicas mais complexas através dessas reações de redução. Como eu brinquei, né, eram provavelmente procariotas unicelulares que lembram dois times brasileiros aí que são bastante populares. Depois nós falamos sobre a atmosfera começou, o enriquecimento da atmosfera por oxigênio, que se chamou a grande oxidação. E aqui, quem teve um papel primordial, quem foi o protagonista, foram as cianobactérias, que têm essa cor verde maravilhosa, e que, por transferências laterais de genes, elas acabaram herdando sistemas proto-fotossintéticos, pré-fotossintéticos, e acabaram evoluindo para um sistema fotossintético, como nós conhecemos hoje, que capta a energia solar, quebra uma molécula de água, o hidrogênio dessa molécula de água vai ser incorporado no CO2, formando um carboidrato, um açúcar, e como lixo, né, como subproduto, eu tenho o oxigênio. E esse oxigênio lentamente começou a se acumular na atmosfera, porque com o tempo houve um desbalanço entre fotossíntese e respiração, porque parte desse carbono, como nós vamos ver no ciclo do carbono, é transportado para o interior da Terra, ele fica protegido da respiração, então é como se o oxigênio ficasse livre para ir se acumulando na atmosfera. Isso levou algum tempo, como vocês podem ver aqui, ó, o oxigênio ficou estável por muito tempo, né? Somente 1% aqui do que se tem hoje na atmosfera, até que a partir do momento, de um certo momento, o oxigênio começou a se acumular na atmosfera e nós chegamos aos nossos 21%, que é o que nós precisamos para manter essa complexidade de vida na Terra. A diferença dessa reação de oxirredução, que através da fotossíntese, através da respiração, utilizando-se o oxigênio, é que ele produz uma quantidade, essa reação produz uma quantidade muito maior de energia que aquelas outras
reações de oxirredução que nós vimos antes, que eles produzem alguma energia para os micro-organismos, mas é pouca energia. Com a energia produzida por essas outras reações de oxirredução, simplesmente nós não conseguiríamos ter a complexidade de vida que nós temos hoje em dia. Depois, hoje, eu vou dar nessa aula, hoje, daqui a pouco, o ciclo do carbono, né? O carbono é fácil falar da importância do carbono, porque primeiro, é o quarto elemento mais abundante na Terra. Nós, os seres humanos, somos constituídos de metade da nossa massa e qualquer outro. As plantas também são metade da biomassa nossa constituída de carbono. E essas moléculas orgânicas formadas pelo carbono são carregadores de energia, como a gente viu, pelo processo de respiração. Eu quebro essas moléculas e acabo usando parte da energia que sobra dessa quebra de moléculas, né? O processo de respiração. Eu pego um carboidrato através do oxigênio, eu consigo quebrar essa molécula produzindo energia. Mas é importante lembrar que a maioria do carbono na natureza não encontra-se unido ao oxigênio, então são formas oxidadas de carbono através de uma ligação covalente. Então, na atmosfera, nós temos o CO2. Nos oceanos, nós temos o bicarbonato dissolvido nos oceanos. Vejam que essa ligação com o hidrogênio não é covalente, com o oxigênio é, mas com o hidrogênio não. Isso aqui vai ser importante depois. E a grande maioria do carbono que se encontra oxidado se encontra na forma de rochas, de minerais, são as rochas carbonatadas. Se você for pensar, o ciclo do carbono tem dois tipos de ciclo: o ciclo curto, que é através da fotossíntese e respiração, e o ciclo longo, que é o ciclo geológico, vamos conversar depois. O sonho de todo ser vivo que usa oxigênio é incorporar um átomo de hidrogênio no CO2, na forma oxidada de carbono. Ele incorporando um átomo de hidrogênio, ele forma uma molécula orgânica. E essa molécula orgânica contém energia. Então, além de construir o tecido, ele vai usar a oxidação dessa molécula para obter energia. Esse processo de foto que você constrói essa molécula orgânica é denominado fixação do carbono, porque ele não está mais numa forma volátil na atmosfera, ele está numa forma inerte, fixada, né? Você tem um pote de açúcar na sua casa e esse pote pode durar a vida toda se você não consumir todo esse açúcar. Então ele está fixado, ele precisa de energia para quebrar essa molécula para produzir mais energia, mas ele está numa forma fixa, inerte, não está mais numa forma volátil. As reações básicas que regem esse ciclo curto seriam a fotossíntese, que nada mais é que uma reação de redução. Eu vou quebrar a molécula da água num átomo de hidrogênio, e esse átomo de hidrogênio, com a energia vinda da luz solar, eu vou constituir uma molécula orgânica. E o oxigênio da quebra da água vai vir aqui. É esse oxigênio, aquele da cianobactéria, que nós vimos que ele aumentou até 21% na atmosfera. E esse aumento acabou determinando toda a complexidade de vida na Terra. Para eu poder estar dando essa aula aqui, para eu estar falando, eu estou usando energia. Para usar essa energia, eu pego uma molécula orgânica, geralmente uma glicose, utilizo oxigênio e, através de um processo de oxidação, eu ganho energia. Esse CO2 restante volta e vai para a atmosfera e vai ser capturado por algum organismo fotossintetizante, fechando esse ciclo curto, chamado ciclo biológico do carbono, que é fotossíntese e respiração. Mas tem um ciclo geológico, que é mais complicado um pouquinho, onde uma molécula de CO2 se junta a uma molécula de água. Isso pode ser na atmosfera ou
no ar do solo, né, e forma um ácido fraco. A fonte do CO2 no solo é a respiração das raízes, na atmosfera, por exemplo, primordialmente foi o vulcanismo, a atividade de vulcanismo. Ele forma esse ácido fraco. Esse ácido fraco vai atacar um mineral silicatado e, através do processo de intemperismo, o CO2 que está aqui nessa molécula vai ser consumido. Eu vou formar um cátion básico, uma molécula de bicarbonato e sílica. Esse bicarbonato e esse cálcio vão ser carreados até os oceanos pelos rios, e nos oceanos, esses indivíduos aqui, que são indivíduos que têm uma carapacinha de carbonato de cálcio, vão reagir essa molécula de cálcio com essa molécula de bicarbonato, formando carapaça de bicarbonato de cálcio. Quando esses indivíduos morrem, eu vou fazer uma cruzinha aqui, né, que eles morreram, eles assentam ao fundo por gravidade. Esse carbonato de cálcio que está no fundo, por subsidência, que é aquele movimento das placas tectônicas ao chão oceânico, ou crosta oceânica afundando embaixo da crosta terrestre, lá esse carbonato de cálcio, sobre alta pressão e alta temperatura, vai reagir formando, regenerando novamente o meu mineral silicatado e formando o CO2. Esse CO2 não vai ser usado na fotossíntese porque ele está dentro da crosta terrestre, não tem luz, não tem oxigênio. Mas ele vai ser liberado, de novo, voltando para a atmosfera, através da atividade dos vulcões, dos vulcanismos, atividade de vulcanismo. Se eu puder desenhar um vulcão, vou desenhar um vulcão aqui, o um vulcão explodindo e injetando CO2 para a atmosfera. Então, resumindo, né, nós temos dois tipos de ciclo do carbono. Um é a ciclagem longa, é a ciclagem geológica, que demora milhões de anos, que depende do balanço entre intemperismo e vulcanismo. E nós temos a ciclagem rápida, que é a ciclagem biológica, que é através da fotossíntese e respiração, que dura semanas a ano. Depois, aqui eu inverti, eu mostrei isso na primeira aula, mas eu acho melhor aqui para estudar para a prova mostrar agora. Nós divagamos sobre a origem da vida, né, e chegamos à conclusão que a vida não é estática do planeta, que nós já tivemos cinco extinções, que a mais famosa foi essa aqui, né, a extinção que acabou com os dinossauros na Terra, né? E eu lembro que eu fiquei devendo a explicação para a quarta extinção. A explicação para a quarta extinção vai ser tema da prova, vocês dão uma procurada na internet. Eu não quero a causa real, porque ninguém sabe direito qual foi a causa real, mas eu quero que vocês especulem na prova sobre o que pode ter acontecido para ter ocorrido essa quarta extinção. A quinta extinção, só lembrando, foi o impacto do meteórico aqui na Península de Yucatán, que jogou tanto partícula na atmosfera que a falta de luz acabou matando todos os organismos fotossintetizantes, ficando apenas os detritívoros na Terra. Bom, é a primeira vez que eu uso essa ferramenta, ainda estou pegando a prática, mas eu achei legal testar nessa revisãozinha da prova que eu fiz para vocês. E eu desejo boa sorte e boa prova para vocês. Um abraço a todos.